falei tudo. É, tu ia pra Cusco. No quarto. No quarto. Terceiro lugar ficou em primeiro do Clube de Futebol Oliveira do Douro, com 38,70. Com as atletas Catarina Vieira, Maria Leonor Pedrosa, Mariana Pedrosa e Leonor Pinto. No segundo lugar, ficou a equipa A do Clube Futebol Oliveira do Douro, com 37,56. E com as atletas Rita Tomé, Maria João Pimentel, Carolina Azevedo e Matilde Lameiras. E para a vencedora, o 35-68 foi o Maia Atlético Clube, com Mariana Leite, Matilde Aldas, Leonor Mendes e Catarina Brito. Oliveira do Douro, com os atletas Tiago Ribeiro, Lourenço Ferreira, Francisco Pereira e Martim Lourenço. É.
E a equipa vencedora fez o tempo de 36,85. Foi a Ademia Fernanda Ribeiro, com os atletas Gonçalo Pereira, André Pimentel, Márcio Pereira e Simão Rebelo. Já dá para se